Aí pessoal, tá vendo? Acabei de pegar pelo Mercado Livre uma ideia bacana, esse alinhador dental, tá, o que eu uso para dormir. Eu uso como placa de bruxismo. Essa parte aqui, ó, vocês podem ver, tem dois furinhos. Essa parte daqui é para cima, ó. É uma borracha, é muito legal. Parabéns para a empresa aí, ó, que lançou isso aqui, tá ok? Que eu fui uma vez, eu paguei porque eu tenho problema de bruxismo e ficar roendo, passando o dente um no outro, e eles vão desgastando. E uma vez eu comprei uma placa, paguei para fazer, caríssima a placa, e não fez um efeito tão bom quanto esse alinhador dental aqui, ó, que eu paguei aí com frete e tudo mais ou menos uns 40 reais, tá ok? 35 a 40 reais. Parabéns à empresa aí, parabéns Mercado Livre por trazer produtos de qualidade para nós. Vamos para cima aí, ó. Parabéns à empresa aí, muito bom, viu? Recomendo, super recomendo para quem tem problema de bruxismo, de desgaste dos dentes, tá ok? Já tô usando já há um tempo já, muito bom, muito bacana, entendeu? A placa que eu comprei pelo Mercado Livre uma certa vez quebrou devido a tá fazendo a mordedura, quebrou. Isso aqui é de borracha, muito legal, material muito bom, muito resistente, tá ok? Parabéns aí, sucesso. Super recomendo.